Alô, amigo internauta! Seja bem-vindo ao nosso canal Na Geral SC. A partir de agora, a gente já fala direto do Ginásio de Esportes Jones Minosso. O Minossão para mais uma partida. Agora é a segunda rodada da Federação Catarinense de Futsal, a Série Prata, antiga primeirinha, para o grande confronto. Lages e Rio do Sul, duas equipes que já venceram esse estadual. Já pedindo aqui para você já fazer o seguinte, né? Inscreva-se no nosso canal, vai deixando aquele like. O like é importante, você deixar o like, me ajuda aí no like. Também da mesma forma, se não é inscrito, inscreva-se. E claro, né? Também segue o nosso Instagram, @nageral.sc. Agradecendo os nossos patrocinadores, o Mercado Garcia, sempre com ofertas especiais à sua economia, em São José do Cerrito, é no Mercado Garcia. ProSul, proteção veicular, que tem inúmeros benefícios para você e também para o seu carro. Barbearia do Cid, na Avenida Santa Catarina, também apoiando o esporte da Serra de Santa Catarina. Baterflex Bateria, trabalha com toda a linha automotiva em baterias Moura, linha pesada, parcela em 10 vezes sem juros na linha automotiva, também 6 vezes sem juros na linha pesada. Vai mandando o seu alô e faça igual o Tony Santos, que já está por aqui. Alô, Tony! Seja bem-vindo. Boa noite, Tony. Vamos começando, né? A etapa da Série Prata da Federação Catarinense de Futsal. As equipes no famoso aquecimento. Restam 5 minutos aí de aquecimento, tanto para Lages como para Rio do Sul. Como eu falei, duas equipes que já venceram o estadual, equipes que montam, né, sempre um bom plantel. Rio do Sul manteve praticamente a sua base, pelo que a gente pôde observar. Mas para trazer informações da beira da quadra, colhendo todos os detalhes desse grande confronto entre Lages e Rio do Sul, Charles Neves. Boa noite, Charles. Boa noite, Pablo. Boa noite aos amigos que nos acompanham. É verdade, Pablo, o que você falou aí da equipe de Rio do Sul, é pouca renovação. Eu estava falando com o técnico ali de Rio do Sul, o Wendel, que veio da sub-20 do Joinville, o Xande, que jogava no Criciúma Futsal, o Matheus, que é prata da casa de Rio do Sul, e o Patrick de Lontras. O restante da equipe, todos os remanescentes do ano passado. O Lages, que teve uma baixa essa semana, né? O Júnior Costa não faz mais parte da equipe do Lages. O japonês era uma esperança de estar na equipe, mas por questão de documentação não pôde estar presente. Isso é ruim, né, Charles? Esperamos agora, e o torcedor até, né, espera que o Lages consiga trazer atletas aí para essa etapa do estadual. Com certeza, meu amigo. O Lages vai precisar, sim, repor essas peças importantes. A gente viu o Júnior nos jogos que fez aqui na Taça Lages, um pivô de grande referência, mas infelizmente não faz mais parte da equipe. E o técnico agora vai ter que montar e remontar a equipe com as peças que tem. Muito bem. Vai fazendo o seguinte, hein, torcedor. Vai sentando o dedo no like. O like é de grande importância. Se não é inscrito no canal, inscreva-se. Siga também o nosso Instagram, @nageral.sc. Esse aí é o nosso endereço para você já seguir nós lá, hein? Lá a gente traz várias informações. Várias informações a gente traz lá no nosso Instagram. Pablo. Oi, Charles. Vamos tirar uma palavrinha com o técnico do Lages aqui. Vai antes lá. Que comece o jogo.
Professor, fica à vontade. Jeremias, faz favor aqui. Professor, começamos o estadual, não foi com aquele brilho que a gente queria, mas a equipe se mostrou bem postada dentro de quadra. O resultado não veio, foi aquém do esperado, mas a gente vê aí que tem grandes potenciais aí para a temporada toda. Sem dúvida, boa noite a galera aí do Na Geral, todo mundo que está assistindo. Com certeza não foi a estreia que a gente queria, né, pelo resultado, até pela atuação também, a gente sabe que ficou devendo. Alguns ajustes a gente fez durante essas duas semanas que a gente teve. Alguns atletas também, né, que não jogaram a primeira partida, vão jogar hoje. Perdemos dois atletas também que a gente poderia contar também a partir de hoje. Mas é o meio do futsal, a gente tem que se virar para fazer com que a equipe seja mais consistente o mais rápido possível. É um grupo totalmente novo, né, tanto de idade, né, quanto de todo mundo está se conhecendo agora. Mas a gente fez duas semanas muito boas de treinamento, a gente se preparou até hoje de manhã. E eu acredito muito que a gente possa fazer um grande jogo hoje e, se Deus quiser, sair daqui com a vitória, que a gente precisa pontuar em casa e fazer os três pontos para a gente subir um pouquinho na tabela. A gente sabe que não é um jogo, dois jogos que a equipe perdendo vai... O pessoal vai, a equipe é isso, é aquilo, é ruim. Não, a equipe não é ruim. Até porque a temporada é longa na competição, né? Sim. O processo também é longo, né? Além da temporada, o processo também é longo. Então, eu fiz meu primeiro mês agora aqui, né? Então, assim, a gente não teve pré-temporada, então a gente está tendo que reajustar, né? Eu falo com a comissão técnica, falo com os atletas. A gente está trocando o pneu do carro andando. Então, a gente está tendo que ajustar tudo. Estamos tendo total apoio da nossa diretoria, estão dando tudo pra gente, todo o suporte, né, de estrutura. E eu acredito muito que ao longo desse processo a gente vai ajustar cada vez mais o time, ganhar confiança e fazer com que o nosso trabalho realmente apareça. Obrigado, professor, bom jogo para vocês. Obrigado, boa narração para todo mundo, um abraço para todo mundo aí e espero que a gente possa sair daqui com a vitória. É isso aí, Pablo. Essa foi a palavra do técnico Jeremias do Lages Futsal. Não, está confundido o Gere. O Gere é de Rio do Sul. Esse é Henrique Biagi. Desculpa, o Gere. Henrique Biagi. Ele foi bem educado contigo. Não, até realmente foi. Henrique Biagi, já aproveita que você falou. Já que você falou o nome do Gere, agora você entrevista o Gere. Falar com ele. Ele que já estreou com o pé direito na competição, né? Vencendo o Caçador, né? Vencendo o caçador. Professor Jeremias, Pablo, tá aqui, né? O Charles tava perdido, se é que tiroteio hoje, hein? Desculpa, é que eu tava falando com ele aqui, ele me falou Jeremias, aí eu achei que era Deus ele. Céu. Não, mas vamos lá. Já chamou o professor Henrique de Gere, agora foi no Gere errado. Desculpa, garoto. Faz parte do processo de aprendizagem. Vai lá. Professor Jeremias. Sim. Estreando com o pé direito na competição, ganhando de Caçador 2-1 lá. Início de temporada bom para a equipe. Sim, boa noite, né? Prazer estar aqui em Lages novamente. Sempre bons jogos aí contra a equipe de Lages. A gente conseguiu uma vitória lá importante. É bastante difícil ganhar um jogo lá em Caçador. A equipe dele a gente já conhece bem. Profissionalizou esse ano, né? Estão treinando dois períodos, se não me engano, treinando todos os dias. E o jogo foi bem difícil, mas nossa equipe fez um jogo muito bom aquele dia, todos os jogadores tiveram um rendimento bom, a gente teve algumas mudanças também do ano passado para esse ano, mas fiquei muito contente com o rendimento da equipe, principalmente com o resultado, né? A gente vem para cá hoje numa situação um pouquinho de conforto, pelos três pontos conseguimos lá, mas vamos tentar fazer um resultado bom aqui para a gente levar para Rio do Sul para a próxima fase já, a próxima rodada. O senhor acredita que esse entrosamento que a equipe tem, essa base, vem dos remanescentes da temporada, que são quatro renovações só no time do elenco passado, né? Sim, o nosso forte hoje é o coletivo, né? Você não vai ver nenhum jogador nosso pegar bola aqui, fazer X1, driblar dois, três jogadores, mas o nosso coletivo é muito bom. Os jogadores se conhecem muito bem, a gente tá no quarto ano já no comando da equipe e a base já vem junto nesses praticamente quatro anos. A gente teve quatro mudanças aí de atletas que saíram, mas os quatro atletas que chegaram eu já conheço bem, que já jogaram comigo nas categorias de base também, que lá eu sou treinador da equipe de Olesk, joguinhos, então já acompanho todo esse crescimento dos meninos, né? Esses jogadores chegaram hoje aqui, já são jogadores que eu conheço bem, e eles já se adaptaram perfeitamente. A gente fez alguns treinos antes do início da competição, jogaram muito bem lá em
em Caçador. Espero que hoje a gente consiga fazer uma boa partida aqui novamente, né? Diferente da equipe de Lages, né? Nós tivemos 4 mudanças e eu vi que Lages, pelo que eu percebi agora, tá só com 4 remanescentes do ano passado, né? Eu acho que é o Eric, o Josué e o Marquinhos, né? Que a gente tava conversando aqui agora. Então, é difícil, né? É um trabalho que mudou o treinador também, o Juninho acabou saindo. Então, a gente sabe que é difícil começar um trabalho assim do zero, mas vamos tentar tirar proveito disso, né? Aproveitar o nosso coletivo para tentar superar a qualidade deles. Obrigado, professor. Bom jogo para vocês. Obrigado também, igualmente. É isso aí, Pablo. O técnico Jeremias da equipe de Rio do Sul. Muito bem. As duas equipes já foram já para o vestiário. Já acabou o aquecimento. Vamos às escalações aí das equipes. O Lages sai com Eric, Marquinhos, Caio, Cleison e Christian. Houve uma mudança aí na formação inicial da equipe do Lages, o técnico Henrique Biasi. Tem à sua disposição o Andrei, o Luiz Fabiano, Diogo, Josué, Alisson, também o Daniel, Marcelo, Murilo e o Marcos. Do lado de Rio do Sul vem com Ian, Rafinha, Henrique, William e Fabão. Fica à sua disposição o Gui, o Matheus, o Matheus e o Wendel. Também o Henrique, Patrick, Airã e Xande à disposição do técnico Jeremias Paula. Arbitragem, Charles, seus amigos. Quem são eles, hein? Arbitragem vem da capital, Pablo. É o Robson, auxiliado pelo Ailton. A delegada da partida é a Raquel, auxiliada pela Cléris. Muito bem. Aí, portanto, arbitragem para esse jogo. Todo mundo esperando aí, né? Já para a iniciação do espetáculo, torcedor, como sempre. Se lota, vamos colocar aqui, acho que nem uma vez no ano se lota, né? O ginásio do esporte. Lá, chegando lá sempre, né? Os abenegados de sempre, né, Charles? O pessoal sempre chega em cima do horário, né, Pablo? É, e poucos hoje, né? Vereadão, pouco público. Sai desperto dessa caixa, senão você vai derrubar nossa live já. Essa música aí, né? Direitos autorais já. Enedir, boa noite, Gessé Carlos. Salve, Pablo, tô chegando no Jones. E tá dizendo que a obrigação do Lages é ganhar. Rubens Silva, boa noite. Sorte ao Henrique, que Deus abençoe. Marca bem esse nome, hein, Charles? Henrique Biasi, pra você não errar mais. É que eu acabei escrevendo errado aqui na... Troquei na prancheta aqui. É isso que dá o cara não acompanhar os treinos do Lages, né? Não, mas isso que eu acompanhei ele na Taça Lages, meu amigo. Acompanhou na Taça Lages, né? Conheceu bem o professor durante toda a Taça Lages. Tá bom, chega de resenha. Alô, Romário, boa noite, um abraço. Tá mandando um abraço aqui para Enedir. Grande Romário Xavier. Você que vai chegando, vai deixando aquele like. Não esquece do like. Desliga aí. É que todo ginásio tem aquele som ambiente, né? E o YouTube sabe como o YouTube trabalha. Trabalha com essa questão dos direitos de áudio. E pra gente obter o direito tem que pagar, né? Então a gente prefere cortar, porque imagine pagar cada música aí pro ECAD, que controla todo esse sistema. Falho na geral. Alô, Maicon! Boa noite! Seja bem-vindo, Maicon. Vai chegando, vai deixando aquele like. Tá tudo pronto para começar o espetáculo. Aqui no Ginásio de Esportes Jones Minoso. Vamos para a segunda rodada do estadual. Rogério Fernandes, boa noite, rapaziada. De Braço do Norte. Tá ligado aqui na nossa transmissão. Tá dizendo que a nossa transmissão tá show. Obrigadão, meu irmão. Obrigado mesmo pelo carinho. Lembrando que hoje ainda tem vários jogos pelo estadual. Tem a Pinhalense e Maravilha. Lages e Rio do Sul se enfrentam agora. ADC Curitibanos e Caçador se enfrentam agora todos. Na realidade, o único jogo que já está em andamento é a Pinhalense e Maravilha jogando lá em Pinhalzinho, lá no centro de eventos. Já está rolando lá. Se alguém tiver informações, né? Vai passando para mim aí. Vai gritando aí.
O Rubens Lages do Henrique Biagi irá ganhar hoje Três Rios do Rio de Janeiro. Jefferson Santos, boa noite, Pablo. Ótima transmissão, obrigado, meu irmão. Chega dando aquele like. Por enquanto, as equipes já na boca do túnel. Já vejo a equipe do Lages, que vem com aquele uniforme branco para esse confronto. E os goleiros ali com a camisa preta. Geralmente os goleiros vinham com a camisa azul, né? Houve essa mudança na equipe do Lages em relação ao uniforme. Tony Santos, boa noite, Tony. O Thiago Pereira está dizendo que hoje é dia do Lages vencer. O torcedor está nessa expectativa de uma vitória, porque estreou com derrota perante a poderosa Chapecoense, hein? Eu digo que a Chapecoense é uma das favoritas ao título. Juarez! E o Francisco Roberto assistindo de Colatina, torcendo para Rio do Sul. Seja bem-vindo, os torcedores de Rio do Sul. Bom trabalho, Pablo. Obrigado, Juarez. Aquele abraço. Por enquanto, só a equipe do Lages na boca do túnel. Agora sim, está chegando o Rio do Sul, comandado ali pelo Fabão. Fabão é um dos das peças mais conhecidas, né? Do futsal, eu digo de Santa Catarina, né, Charles? Com certeza, meu amigo, é um pivô de referência, aquele pivô que a gente gosta de ver, que domina a bola e gira chutando já pro gol. Até por isso que os goleiros do Lages Futsal estão vindo de preto, a equipe de Rio do Sul veio de azul. Ah, por esse motivo, verdade. Por isso que os goleiros que geralmente utilizam, né, ou amarelo ou azul. Eles não estão vindo de amarelo porque os goleiros do Rio do Sul são amarelo. Então tá aí. Então por isso a mudança, mas eu não conheci esse uniforme do Lages, né? Uniforme de goleiros na cor preta. Olha quem chegou! A minha sogra. Dona Cleusa Sutil. Tá aí a rapaziada já pisando no ginásio de esporte Jones Minoso. Para a segunda rodada da Série Prata da Federação Catarinense de Futsal. Vamos para aquele protocolo de abertura. A execução aí dos hinos nacional e de Santa Catarina para esse grande espetáculo. Vamos ouvir. Thank you.
portanto, a execução do hino nacional brasileiro e também o hino de Santa Catarina. Alô, Eduardo Pereira, Daiane, seja bem-vindo ao nosso canal. A Daiane está até fazendo uma pergunta, né? Sabe me dizer por onde anda o Alisson Farias, o conhecido Azul? Vamos tirar essa informação para saber onde anda. Aí, equipe do Lages, naquele famoso grito de guerra. Rio do Sul, da mesma forma. Vai para aquele famoso grito de guerra para iniciar o espetáculo. Yasmin, fala, Pablo. Me desculpe falar, mas acho que vai dar Rio do Sul. Falando da Índia. Olha que show, hein? Conhecendo o lugar. Que bacana. Grande Yasmin. Olha, o plantel de Rio do Sul. Ele é um plantel que assusta qualquer seu adversário, né, Charles? Assusta, Pablo. A equipe se conhece muito bem dentro e fora de quadra. Então, isso daí intimida a equipe adversária. Principalmente para a equipe do Laje Futsal, que é uma equipe de garotadas, né, Pablo? Os garotos do Laje Futsal. Como a gente falou, né? Rio do Sul veio de uma vitória perante a fortíssima Caçador. 2-1. 2-1. Lages tomou um taco, né, na gira do futsal lá em Chapecó. Sacode. O ginigeno. Faça assim. É, o ano passado me deu uma dor de cabeça esse negócio de ginigeno, né? O Rogério tá dizendo que tem uns atletas de Rio do Sul que jogou aqui no Braço do Norte. Daniel Pablo Bicão foi pra que qual time? Rapaz, não lembro. Não lembro pra onde foi o Bicão. Bicão que tinha renovado com o Lages Futsal. Aí recebeu uma proposta, né? Com certeza a proposta melhor. E ele já pediu a dispensa. Mas acredito que o Bicão deve estar jogando na região de São Paulo. Acredito, não tenho essa informação certa. Mas acredito que sim. ProSul Proteção Veicular, que tem inúmeros benefícios para você e também para o seu pé de borracha. Tem proteção contra roubo, colisão, terceiros, vidros e também carro reserva. Assistência 24 horas. Liga 0800-191-0400. A bola pertence para Rio do Sul. Arbitragem autoriza. Autoriza! Bola girando, torcedor, nesse primeiro tempo de jogo. Aí Rio do Sul na parada. Christian tenta brigar. Ganha na velocidade, acelera o Rafinha. Lançou na frente. Marquinhos foi lá para dar um tapa nela. Para mandar essa bola para fora. Olha o primeiro contra-ataque de Rio do Sul. Rafinha. Marquinhos teve que fechar bem essa, hein? Marquinhos fechou bem essa para espantar o perigo, para mandar essa bola para fora. Tiro de canto. Chegou na finalização. O garoto. Henrique. De novo tiro de canto. A bola viaja, vai já direto já para fora. Maria Juliane, daqui da praia. Arroio do Silva. É o nono do goleiro, Eric. Enio Borges. Grande Enio Borges. Oferecimento de Mercado Garcia, sempre com ofertas especiais para você em São José do Cerrito. Aí o Caio toca a bola com o Marquinhos. Acabou tocando essa bola para a linha de lado, lateral, que o William já faz a cobrança. Chega no Henrique. Vai tocando bola Rio do Sul. William constante na parada, no corredor. Deu certo, Rafinha. Lançou para o gol, a bola passa por todo mundo. É o segundo contra-ataque e finalização do gol do Lages, hein, Charles? Segundo contra-ataque da equipe de Rio do Sul. Agora eu estava anotando aqui uma marcação do Marquinhos especial em cima do Fabão. Você vai ver durante o jogo aí essa marcação do Marquinhos em cima do Fabão. É o Caio. Tá buscando bola lá do outro lado. O Cleison. Chegou no Marquinhos. Bola no Caio. Aí o Cleison na parada. Vai tocando bola a equipe do Lages. Rio do Sul prefere dar bola para Lages para jogar no contra-ataque.
Vai arriscar de longe o Caio. Finalização, o Ian vai lá, segura. Já chama no braço, diz que é dele com toda a tranquilidade. Você vai vendo aí no replay, finalização de perna direita. Início desse primeiro tempo. Segunda rodada da Série Prata. Olha o Caio, na parada! Sobrou pro Cleiton. Chega o William. Consegue dominar essa pelota. Já teve... Se teve dois contra-ataques de Rio do Sul, teve dois agora do Lages. Resposta da equipe lagiana, hein? Resposta rápida, né, Pablo? Até tem um contra-ataque rápido ali com o garoto Caio, mas acabou chutando em cima do goleiro. Já repôs a bola para jogo. Aí vem Rio do Sul. Aí com o Henrique. Toca a bola no meio. Cleison recebeu, é na finalização a marcação do Rafinha. Para salvar a pátria, agora para mandar essa bola para fora. Tá marcando, é tiro de canto, diz a arbitragem. Aí você vê no replay o contra-ataque. Josué. Christian. Tem a função de fazer o pivô de referência. Acabou mandando essa bola para a linha lateral. Paulo César Lima, Vacaria, porteiro do Rio Grande, na torcida pelo Lages. O Rubens Silva. Avante, Henrique. Aí o Ian, excelente goleiro. Vai tocando bola, vai girando bola com o Henrique. Pede bola o Fabão, de primeira entrega no Henrique. A marcação do Josué para cima dele. Bola vai se perdendo para a linha lateral. Restando 17, primeiro tempo de jogo. É a Série Prata da Federação Catarinense de Futsal, no oferecimento de Butterflex Bateria. Trabalha com toda a linha automotiva, na linha Moura, na linha pesada. Na linha automotiva, parcela em 10 vezes sem juros, hein? E na pesada, 6 vezes sem juros. Então liga, Butterflex Bateria no telefone 999-27-2395. Essa eu garanto para você. De novo Henrique, na parada, aqui pela direita. Vai tocando bola com o Ian, goleirão já recebe. Vai levando, tem todo o espaço para trabalhar essa bola com os pés. Josué vai para cima do William. Bola cai para a linha lateral. E você vai fazendo o seguinte aí, torcedor. Vai me ajudando no like. Senta o dedo. Sem dó. Já fez levantamento no corredor. A bola ficou forte demais para o Henrique. Para poder chegar até nela, ficou difícil. A bola vai caindo para a linha lateral. Lateral que favorece já para Lages. Já vai mudando a equipe do Lages ali, entrando o Marcos. Marcos, ele gosta do X1, ele vai pro balanço, preferiu o toque do outro lado. Encarou, bem na velocidade, na finalização. Essa bola já foi já direto já para fora. Muda, só fica o Josué agora, né, Charles? Mudou praticamente o quarteto inteiro do Lages, né? Mudou cedo até, Pablo. O Marquinhos e o Christian saíram com 3 minutos de jogo. Restando 16. Marcando lateral, no oferecimento de Realize Veículos, realize o seu sonho comprando o seu seminovo. Um abraço pro Naan, falei certo, Naan? Pra cima Lages e pra cima Marcos de Monte Castelo. Marcos, camisa de número 7. Andrei, tá ele na parada, vai pra cima o Marcos, também da mesma forma. Chega a marcação ali com o Andrei para mandar essa bola direto pra linha lateral. Aí o Fabão, ele é perigoso. Se ele girar, é caixa. Por isso a marcação um pouco mais dobrada e deixou ali o Josué para fazer essa marcação, o Henrique Biasi. Lateral, o William. Vai ter que voltar no Ian. Vai levando, fez o toque na frente. Henrique finaliza, essa bola subiu. Vai direto já para a linha de fundo. Está marcando reposição de bola que favorece já para a equipe lagiana. Restando 16. Aí desse primeiro tempo de jogo. Forçou. Josué. Chega a marcação ali com o William. Vai partir para cima. Leva na bola
na canhota, vai tocando bola com o Henrique Fabão, recebe lá pela canhotinha, lançou do outro lado, livre, leve, solto, William. Ele tentou até um voleio ali, Charles Neves, olha o passe do Fabão. Belo passe do Fabão, não deu certo ali a jogada, mas bonita jogada da equipe de Rio do Sul, que chega forte mais uma vez. Opa, marcou a falta. Marcou a falta. E a primeira falta de Rio do Sul nesse início do primeiro tempo. Oferecimento de ProSul, proteção veicular, que tem inúmeros benefícios para você e também para o seu pé de borracha. Aí do Josué. E o Marcos. O Ian está defendendo a sua meta, organizando a sua defensiva, a sua barreira. É o Marcos na parada. Marcos e Josué. Deixou para o Josué. Autoriza a arbitragem. Preparou, engatilhou. Marcos na cara do gol. Sobrou a bola para o Cleison. Que isso, Cleison? Acabou finalizando mal, hein, Charles? Já não é a primeira que ele finaliza errado ali. Agora a equipe do lado... Sobra a bola para a finalização do Cleison. A arbitragem demorou para marcar e o tiro de canto, né, Charles? Demorou, é porque o árbitro número 1 aqui estava conversando com o jogador de Rio do Sul ali que pediu a falta. O árbitro não deu. Josué está na cobrança do tiro de canto. É lá do outro lado, diz a arbitragem. Tá indo o garoto Luiz Felipe. Lá pelo lado direito. Restando 15, primeiro tempo. Autoriza. Marcos taca ali pau nessa bola, hein, Marcos? Trazendo a bola com o Eric. Volta no Marcos. Josué. Ajeando bola com o Luiz. Aí o Cleison voltou no Luiz. Lages vai tocando bola na quadra defensiva. Marcação alta de Rio do Sul. Aí o William Constante vai para cima do Josué. Tenta na velocidade, pisa nela, faz o break. É um pouco mais atrás. Ele não podia tocar na bola. E aí ele preferiu lançar essa bola para a linha lateral. Agora, Charles, é tiro livre indireto, né? Tiro livre indireto, não podia tocar para o goleiro Eric. Agora volta o Marquinhos para o jogo. Restando 14. Oferecimento de Butterflex, bateria, precisou de bateria, chama a Butterflex. Abraço aqui para o Rubens, a Simone de Souza. Pessoal, vai interagindo, chega dando aquele like, me ajuda aí no like, hein? O like é importante pra gente. Quem tá organizando agora a sua defensiva é o Eric. Bem fechadinho lá, hein? São três a bola ali. Dois lances. Autoriza. O William Constante nela. Toca a bola do outro lado. Fecha bem a marcação na finalização do Gui. E o Marquinhos entrou mesmo só para fazer a defensiva. Bola vai caindo já para a linha lateral. Restando 14, primeiro tempo de jogo. É a segunda rodada da Série Prata da Federação Catarinense de Futsal. Tocando bola o garoto Pablo, meu xará, com o Ian. Rio do Sul trocou todo o quarteto. Eric deixa a bola passar. Bola já caindo já para a linha lateral, no oferecimento de Barbearia do Cid, aberto de segunda a sábado na Avenida Santa Catarina e também de Mercado Garcia. Em São José do Cerrito você tem Mercado Garcia, com ofertas especiais. Pisa nela, tentava sair jogando
o Andrei. Mas acabou a quadra para ele, né? Tá marcando o lateral com o Pablo. Meia dúzia de Rio do Sul. Tá lá para fazer a cobrança. Tocando bola um pouco mais atrás, pedindo bola ao Gui. Deu traço, linda jogada. Vem o Matheus para finalizar a defesa do Eric. Olha só o traço que deu o Matheus. Que é isso, menino? Que é isso? Debochado, garoto! Deixou o marcador sem pai nem mãe, né? É, meu amigo. Deixou só na saudade, né? Lateral. De primeira com o Pablo. Ficou difícil. O garoto Duda disse que não veio, né? Ah, não. É o Wendel. Camisa número 4 ali, o Wendel. É o Marcos. Eric. Voltou no Marcos. Achou no corredor. Chega a marcação para cima do Andrei. Ele só olha para a arbitragem. A arbitragem mandou seguir. Segue na pelota, diz o tio do apito. O do Sul já carrega a bola. Pablo recebe. São dois para cima dele. Vai ter que voltar na quadra defensiva. Tocou de primeiro o Wendel. A bola vai nas mãos do goleiro Eric. Ele já coloca essa bola em andamento com o Andrei. Aí o Marcos, Josué. Não dá espaço o Rio do Sul. Marca em cima. Marcação alta. Linha alta para cima de Lages. Restando 13. Jogo bom. Passa aqui é um foguete. Oferecimento de ProSul. Proteção veicular que tem inúmeros benefícios para você e também para o seu pezão de borracha. Josué subiu de cabeça. Aí o Marcos não deixa a bola sair. A bola volta de novo para Rio do Sul. Tenta o Gui brigar por ela. Marcos ajeita, André ajeita a vida ali com o Eric. Aí o Luiz, rápido, vai ter que levar, tocando toda a extensão da bola na quadra defensiva. André já recebe, voltou no garoto Luiz. Já fez levantamento, a bola vai direto já para a linha lateral. E o do Sul não está dando espaço, né, Charles? Para o Lages construir a jogada, marcação em cima, né? Está dificultando a saída da equipe do Lages Futsal, que não consegue furar o bloqueio. Jogada mais pesada em cima do Rio do Sul, ali, somente a lateral. Restando 13. O Gui vai tocando bola um pouco mais atrás. Aí o Matheus faz ter uma graça, toca a bola no Gui. O Andrei vai pra cima. Aí o Ian. Vai tocando bola, Rio do Sul. E espaço aberto, deu certo, vem Lages. É com ele, Marcos! A bola foi para fora! Contra-ataque, ele tinha opção de passe na realidade. O garoto Luiz estava pedindo bola do outro lado, hein, Charles? Tava pedindo bola lá do outro lado, só que ele ficou muito atrás do garoto ali e o chute dele foi a melhor opção. E o João Carlos está informando que o William, do Rio do Sul, é lagiano. Jogou o ano passado. Pela equipe de Rio do Sul também, né? Se eu não estou enganado. Mas ele é lajano sim. Até o momento um jogo bem ruim de assistir, diz o Gessé Carlos. O Gessé está exigente. É que ele está acostumado a ver jogos aí com muitos gols, né? Jogadas mais elásticas e hoje o pessoal tá meio jogando no coletivo. Estudando, né? Estratégia pura. Marquinhos. Aí tocando bola. O garoto 14, Diogo. Na equipe do Lages. Aí o Pablo. Ajeita a vida. Com o Wendel. De novo. Tentou a jogada de efeito buscando agora o Gui. Aí o Marquinhos faz a proteção. Caio. Josué. Aí o Diogo. Tocou no Josué. Ele acelera a bola pelo meio. Tá passando o Caio. Pisa nela. Vai ter que voltar na quadra defensiva. É o que fez. Olha o Josué pra cima dele. A marcação ali do Matheus. Eric. Com o Diogo. Marquinhos.
Pisa nela, fica difícil. Acha o Caio, chega a dois na marcação, ele vai encarar. Encarou, passou, é hora da finalização! Lages Futsal, é do garoto que veio da base, é do garoto que faz a diferença, mexe no placar que você vê no replay, olha a jogada linda, ele deu traço, levou na boa, finaliza, só não deu pro Ian, mexe no placar, Charles, agora o primeiro, Lages 1, Rio do Sul 0. Que linda jogada do garoto Caio, Pablo. Ele balançou na frente do seu marcador, tirou os dois da jogada e com toque sutil por baixo do goleiro, abriu o placar aqui no Jones Minosso. Lages Futsal 1, Rio do Sul 0. E o Gessé está dizendo estratégia, Pablo. Foi só falar que saiu o gol. Aquela jogada individual, né, Pablo? Essa faz a diferença. É o que quebra as linhas, né? É o futsal arte. Jogar no coletivo é importante, claro que é. Esquema tático é importante, mas é obrigado ter aquele quebra-linhas. Foi o que o Caio fez. Olha o Diogo. Marcação um pouco pesada pra cima dele agora, né? Arbitragem já parou, já marcou. Rogério Fernandes, ginásio vazio, sinal que o time da casa não está bem no campeonato. Na realidade, assim, vamos para a segunda rodada. O time perdeu, né, na estreia, lá em Chapecó. Só que o torcedor de Lages, né, é diferenciado, vamos colocar assim. Não é igual o torcedor lá do Oeste, né, Charles, que lota uma casa. Claro que os ginásios, né, são menores, né, tem toda essa questão. E aqui o ginásio Jones Minosso tem capacidade para mais de 5 mil pessoas. Mas era obrigado a ter aí no mínimo 1.000 pessoas hoje, né? A gente não tem isso. Mas é a questão também, né? Véspera de feriado. Já é um feriado, vamos colocar assim. Muitas pessoas pegaram a estrada aí. Tá aí o Diogo. Olha o Caio de novo! Olha o Caio de novo! O menino tá mil pelo Brasil! O menino tá demais, hein, Charles Neves? Ele tá iluminado nessa noite, Pablo. Ele deu um toque sutil e se recuperou bem o goleiro da equipe de Rio do Sul ali. No contrapé, salvou esse gol. Olha o Diogo. Tentar escapar da marcação, vai pra cima dele. Rio do Sul, o Xande também foi pra cima dele. Vai tirar essa bola pra mandar ela pra linha lateral. Alô, tio chileno! Cheguei na hora certa, pra cima lá, grande tio chileno. Olha o toque pro gol, chega Rio do Sul, tocou na mão do Xande. Arbitragem para e marca. Terceira falta da equipe de Rio do Sul. E o Gui, do Rio do Sul, acabou tomando cartão amarelo na falta anterior, por reclamar com a arbitragem e chutar essa bola pra longe. Amarelinho então pro Gui. Amarelou a vida do Guido de Rio do Sul. Aí o Marcos. Murilo Souza, dizendo o William de Lages está jogando em Jaraguá. Não é o mesmo William Constante? Acho que não, né? É, o William de Lages joga em Jaraguá. Arbitragem tinha parado o jogo, né, Charles? Tinha o tampão ali da quadra da... Do negócio do mastro do vôlei ali que tinha saído. Parou já, repôs a bola em jogo. Soltou o tampão da quadra. E a Brenda. Alô, Brenda! Vai informando nós aqui que Caçador Futsal vai vencendo a DC Curitibanos no placar de 2-1. É o Andrei. O Eric manda essa bola já direto já para a linha lateral. O tio chileno está dizendo que esse Juvena vai rabiscar muito. Ele que subiu ano passado da base e foi campeão com Lages e iniciou, olha o jogo. O jogo do Xande para defesa do Eric. A bola era no Marquinhos. Recuperação do Henrique. Vai tocando bola ali com o Wendel. Xande.
O Sidney, o tio do Eric, né? Tá na torcida. Tá em Criciúma, acompanhando o jogo. Olha o Marcos. Reclama de falta. A arbitragem mandou seguir. Segue lá a pelota. A bola certinha no Rafinha. Rio do Sul arrisca. Finaliza. Ela vai já direto já pra linha de fundo. Alô, Vassoura, futsal, salve! O Vassoura diz o seguinte, hein? Futsal catarinense, bom de assistir. Tempo. Pediu de tempo. E é de Rio do Sul, né? É de Lages. Lá tá, é Lages. Vamos ouvir. Na tela do professor aí. Vou mostrar muita coisa aqui, não. Só quero que vocês entendam uma coisa. Eles estão jogando, mudando o ritmo deles a todo momento. Tá pegando a gente toda hora de precavido. Tá? O que eu tô falando disso? Eles tocam a bola como se não tivesse nada acontecendo no jogo. O cara vai andando devagar e depois ele acelera. Aconteceu umas 3 vezes ali, Cleiton. Que o cara tá desacelerando e acelerando. É o jogo deles. E aí tem um detalhe muito grande. Como é que foi o gol do Caio? Deu tapa na ala. É a ala que tem que ir. Como é que foi a jogada do Diogo? É na ala que tem que ir. Se vocês insistirem com o jogo no meio, a gente vai se fuder. Então vai pra ala, olhou pra frente, dá o tapa pra ala. Outra coisa, essa bola na fuja, a gente tá puxando os caras pra trás. Puxou os caras pra trás, eu preciso que pelo menos um fuja, cara. E essa bola entra nas costas. Se a gente ficar andando pra trás, caranguejo, vai ser tudo que eles querem. Anda pra frente, pode falar. Jogar no meio, Charles, a gente vai se fu... Não, é Cudê, é um jogador de futsal, Cudê. Não faça assim, rapaz. Olha, o Juarez está informando que a Pinhalense vai vencendo. Maravilha no placar de 2-1? Não. Maravilha vai ganhando, né? Da Pinhalense no placar de 3-1, hein, Charles? Olha, placar importantíssimo, hein, Pablo? Que isso, hein? Alô, de Lua! Aquele abraço, Rubens. Aquele abraço. Restando 8h32. No oferecimento de Realize Veículos, realize o seu sonho comprando o seu seminovo. E aí vem o Fabão. Toca a bola no Xande. Tenta na finalização o Henrique. A bola bate na marcação, ela vai para a linha de fundo. Tá marcando o tiro de canto, esperto o Rafinha lá pela direita já para fazer a cobrança. De primeira bate de novo no Andrei. Os outros jogos da rodada, nada de... Curitibanos vai perdendo para Caçador no placar de 2-1. Informa também o Juarez e também a Brenda. E o Maravilha vai fazendo esse resultado 3-1 para cima da Forte Pinhalense. Finaliza! A defesa do Eric. No chute do Henrique. Para mandar essa bola para a linha de fundo. E o Beto Rios está dizendo que o treinador do Lages é do ramo. Já deu pra ver na conversa do tempo. Vanderlei, pai do Renatinho, matando saudade do grande profissional que é Pablo. Alô, Vanderlei, grande abraço. Por onde andas, Renatinho? Aí o Xande. E o do Sul vai tocando a bola. Grande Larson. Alô, Rato! Aquele abraço, Rato. Rio do Sul agora se atira com o goleiro Linha. Vem com o Ian. Rafinha levou na bola no meio. Finalizou! Eric do céu! Pra mandar essa bola pra fora que você vê. Na boa jogada do Rafinha. E o Fabão tava ali esperando o vacilo do Eric. É, meu amigo, mas o Murilo foi afoito ali na marcação em cima do Rafinha. O Rafinha deu um traço, puxou pro meio, bateu forte. Mas tava lá o Eric esperto na jogada. Aí o Andrei, são dois pra cima dele, toca a bola do outro lado. Eric já manda essa bola pra frente, pedindo bola o Murilo. É muito forte. Ela vai já direto já pra linha de fundo, reposição de bola, restando 7. É a segunda rodada da Série Prata da Federação Catarinense de Futsal. É o Fabão. Xande. Rafinha. Marcação ali do Andrei pra cima dele. Aliás, era o Cleison, né? Pra não dar aquele espaço pra ele poder sair jogando.
E o Vanderlei está dizendo que estreia amanhã no futsal do Rio Grande do Sul, entre Juiz. Entre Juiz, é isso? Da Taça Farroupilha, o Renatinho. Finaliza, bateu na marcação, o Rio do Sul tenta. Lages fechadinha na sua casinha. E hoje eu vi o maionese, rapaz. Lembra do maionese, Charles? Lembro, sim. Tá em Lages. E eu até não conhecia. Aí vem o Lages. Finaliza! A defesa do Ian! O Ian agora fez a defesa e ficou torcendo para essa bola não ir pro gol, né? E foi o garoto Murilo. Tá marcando o tiro de canto. No corredor, Rafinha já recupera, vem no contra-ataque na velocidade. Toca a bola no Fabão, ele é perigoso, levou na perna, boa, ela sobe demais. A arbitragem viu uma falta aí, hein, Charles? Ele só deu a falta vencida no meio. Falta em cima do Fabão, não. Foi a hora que o garoto puxou, né? Pela camisa ali, o Rafinha. A arbitragem atenta, já parou, já, aliás, marcou a falta vencida. É a primeira falta do Lages. Rio do Sul tem três. E o Rubens está dizendo o seguinte, com o Henrique Biasi, eu vou falar depois desse lance. É Marcos na parada, ataca ele, pau nessa bola, Marcos! A defesa do Ian! Ele até sentiu. Olha só o que fez o Marcos. Perna canhota, finaliza! E o Ian sentiu, hein, Charles? Ele acabou batendo o braço no poste da trave, ele é a hora que caiu. Mas o garoto Marcos ali demorou um pouquinho, Pablo. Se ele acelera um pouco mais a jogada, ficaria melhor para ele. E acho que o segundo gol sairia. E o Rubens diz o seguinte, o Henrique Biasi é F, né? Ou eu falo a palavra, completa, né? É foda, né? Diz ele, né? Meu grande afilhado. Soda? É foda, diz ele. Olha o Marcos de primeira, bate em cima do Henrique para mandar essa bola para a linha de fundo. E o Pato, hein? Tá vencendo o Coringão, sabe de quanto, Charles? 4-1. Informa o Larson. Coringão caindo de 4. É, tá levando um taco lá na Liga Nacional. E o Pato é do meu... O treinador é o... Ex-técnico da ADC Curitibanos, né? Betinho? O Betinho. E tem um goleiro seco também atuando lá. Agora até a galera aí que a gente conhecia que só tá em time grande. Só na Liga Nacional, mandando só de avião, né? E aí vem o Marcos de novo na parada. Levou na boa. É pra fazer! Gol! Do Lages! Tá aí o Fera na tela! Marcos, eu falava, taca ali pau nessa bola, Marcos, taca ali pau nessa bola, e ele fez, que você vê no replay, ele jogou na ala, como o Henrique pediu, é na ala que se resolve, e deu certo para Lages, faz o segundo, Chalé! Mais uma vez aqui na ala esquerda, ele balançou em cima do marcador, tirou da jogada, o goleiro Ian até saiu na cobertura, e ele deu um toque sutil, bateu na trave e foi pro fundo da rede. Lages 2, Rio do Sul 0. Restando 5. Primeiro tempo de jogo, segunda rodada da Série Prata. Eric, tem espaço. Tem espaço para jogar, fecha bem o Matheus. O Abraão Santana está dizendo que o Eric é uma muralha. Joga muito, assistindo aqui de Torres, no Rio Grande. Rio Grande do Sul. O Marquinhos. Josué. Preferiu voltar um pouco mais atrás com o Marquinhos. Caio, autor do primeiro gol, recebe lá pela direita. Volta a bola no meio. Na quadra defensiva, aí vai girando o Lages. Josué, pediu a bola. O Caio, bola subiu demais. Vai direto já para a linha de fundo, no oferecimento de Realize Veículos. Realize o seu sonho comprando o seu seminovo na Realize.
E os dois gols do Lages em jogadas individuais dos seus atletas, né, Paulo? E o Lácio tá perguntando se eu vou comentar a situação do Camboriú Futsal na segunda-feira. Vou comentar sim, o nosso bate-papo de segunda-feira. É triste o que a gente viu aí do futsal, né? Principalmente do Camboriú. Que segundo informações, até vou apurar, foi expulso da Liga Catarinense de Futsal. Pedido de tempo agora de quem? Agora sim é de Rio do Sul. Coloca Rio do Sul na tela! É lateral ou é escanteio? É lateral, mas é lado próximo lá, né? Aham, então faz aqui, ó. Ei, faz um movimento aqui da serve aqui, chama a jogada, certo? Balançou, quebra, segundo pau. E chega o Ian na surpresa aqui pra essa finalização aqui. O homem aqui já recupera retorno de marcação imediatamente. Vai ter sobra de bola lá, tá? Pessoal, detalhe aqui, ó. Nós estamos perdendo a velocidade pra eles, tá? É natural, os caras treinam todo dia. Agora é o seguinte, o nosso alo posto lá tem que prestar atenção, ó. O cara deles carrega a bola aqui, ó. Carrega a bola aqui, o jogador deles tá fugindo lá. Nós estamos na expectativa que ele não vai acertar. Os caras vão acertar o passe, vai até o final, gente. Corre até o final, acompanha, porra. Vamos lá. Pedindo para os jogadores não desacreditarem da jogada, porque o Lages está acreditando nas suas jogadas. É como ele frisou, né? Questão de preparação física. É normal que Lages corra um pouco mais, tenha um pouco mais de velocidade na questão da preparação física. E muita confusão em Pinhalzinho, maravilha, muita treta lá, informa o rato, hein? O bicho está pegando, hein, lá... Lá no oeste, hein, Charles? Olha, vamos até tentar acessar aqui para ver se consigo umas imagens lá. Paulo. E o Maicon tá dizendo o seguinte, Lages voltando a ser Lages Futsal de verdade. A Daiane, os jogadores de Rio do Sul jogam muito torneios do Alto Vale. Olha a defesa do Eric no chute do Ian. E o Gessé está dizendo que o Rato deve ter várias TVs em casa, porque acompanha tudo, todos os jogos. Não, ele não trabalha, ele só vive de esporte, esse louco. Olha, finalização! E ele demorou a chegar na live hoje, ele, né? Demorou. O Rato, ele sempre é o primeiro a dar o seu boa noite, né? Será que ele estava internado no banheiro? Ou estava assistindo algum jogo lá, né? Que ele lembrou da gente. Mas o Rato é um apaixonado pelo futsal. A William... Ian, vem na finalização, arrisca agora, Rio do Sul com o goleiro Linha nesse finalzinho do primeiro tempo. William, de novo no Ian, vai tocando bola no William, inverte bola no Fabão. Aí Fabão, deu traço, chamou o William pelo meio, acha a linha de fundo, é com o Gui. Ele consegue fazer a proteção. Matheus estava na parada. A bola agora no Ian. Aí Rio do Sul vai tocando a bola na quadra defensiva. Laje vai ter que fazer o quadrante, fechar sua casinha. Ian nela. Vem com o William. Preferiu voltar o goleiro Ian. Fabão já se movimenta lá pela canhota. O William recebe. Faz aquele movimento de jogo, vai tocando bola curtinha, aperta um pouco mais a marcação, deu certo com o Fabão, preparou o tiro, deu certo com o Matheus! Gol de Rio do Sul! Jogada construída com goleiro Linha, que você vai vendo no replay, o William. Chamou aquela marcação, né? Chamou o Lages pra cima. Esperto Matheus recebeu aquela bola preciosa para fazer o primeiro, Charles. É, ele recebeu sozinho aqui pela direita, bateu forte, não deu chance pro goleiro Eric. Diminui o placar, Lages 2, Rio do Sul 1, Pablo. E o Rogério tá sendo o campeão e o vice sobe para a Série Ouro ou só o campeão? Sobe os dois, só que sobe se quiserem, né? E aí vem Rio do Sul de novo na finalização! Que golaço! Gol de Rio do Sul! Coloca na conta do Wendel. O Wendel faz um golaço que você vê aí no replay. Toque dele.
o William, o Wendel. Finaliza. Essa não deu pro Eric. Essa não deu pro Eric, Charles. Não deu, Pablo, mas bateu bonito na bola o Wendel. Ele fez um golaço. Empata o jogo aqui em Lages, no Jones Minosso. Rio do Sul 2, Lages também 2. E aí vem o Marcos. Marquinhos, Caio. Como diz o próprio Lagiano, não tá morto quem peleia, né? Rio do Sul saiu atrás do placar e aí vem o William. Ele tá com tudo, tá a mil pelo Brasil. Vai ter que voltar, volta um pouco mais na quadra. Defensiva, tocando a bola com o Ian. Faz o toque no Fabão. Ele preparava para fazer a finalização, vem a marcação. Marquinhos, carga pesada para cima dele. E cartão amarelo para o Fabão, né? Cartão amarelo para o Fabão. Chutou o Marquinhos por trás. Fabão, ó, até gesticula que não fez a falta, mas o cartão foi aplicado. Quarta falta da equipe de Rio do Sul. E são dois cartões amarelos para Rio do Sul. O Gui recebeu um, agora o Fabão. Pessoal da Mesa Quadrada News, parabéns, Pablo, pelo seu trabalho. Time de Rio do Sul muito bem. Poderia ter o Vaé também e o Gerson, seria uma máquina. Ave Maria. Se tem Meu esses Deus dois, do céu, se que tem máquina, esses dois aí, olha, tem o um tsunami na parada e mais... O garoto Gerson, meu pai amado, podia contar também o favorito, claro que também é favorito ao estadual, né? Rio do Sul que é, também é o campeão, 2022, aliás, né? Campeão da Série Prata, né? Na época era a primeirinha do catarinense. O Gessé, o Lages teve um apagão de menos de um minuto, os caras aproveitaram. Restando dois. É jogo bom que você estava pedindo, então toma. Toma, porque é de graça. Ian recebeu a falta. A arbitragem deu a lei da vantagem, né, Charles? O árbitro até tentou dar a lei da vantagem, não houve. Falta marcada. E Rio do Sul pede cartão ali para o atleta do Lages, mas não foi. E o William Silva está dizendo: Pablo, hoje eu conheci a dona Fabiola, árbitra da casa do meu amigo Charles. Forte abraço aos amigos. Um abraço aí, William. E o pessoal da Mesa Quadrada está dizendo aqui, né? Tinha demais o Padilha, que está lá no Pouso Redondo. Meu Deus. Aí não tem, né? É, só imagina. Mas daí jogar com dois pivôs de referência fica. Foi tua bateria. Olha o toque pro gol. A bola foi já direto pra fora. Restando 2:20. Aí o Marquinhos vem na parada. Vai tocando bola com o Andrei. Forçou o passe ali com o garoto Luiz. A marcação dele já veio pra cima. Recebe Rio do Sul. Ian Henrique, olha o toque de letra, fez bonito, finaliza de longe. Essa bola teve o desvio, teve a mão do Eric para salvar a pátria do Lages. Olha na finalização. O Eric já recebe e toca a bola no Marquinhos. Acabou entregando o Marquinhos, chegou com a carga pesada. A arbitragem mandou seguir, segue lá a pelota. Aí o Fabão aperta a bola lá, equipe lagiana. Se perde já para a linha lateral. E o Rato diz o seguinte: gostaria de ver o Victor Ponce, Josué, Renatinho, Marcos e Pablo de Correia Pinto no time do Lages. Eu queria ver, diz o Rato. Eu também, né? Ah, meu amigo, eu também. Aí Josué. Luiz.
Aí tocando bola aqui pela Giana. Josué ganhou na velocidade, acelera, acelera. Leva a bola no meio, tocou no Marquinhos, na cara do gol. A bola volta nele, disputa de bola. Arbitragem para o jogo, marcando a falta em cima do Henrique. E o Willy, é isso? O Willy, deve ser o Willy. Tá perguntando o que aconteceu com o Camboriú. Rapaz, há uma confusão danada, assumiu uma nova diretoria, mas parece que a diretoria que assumiu não sabia que ia ser presidente. Aí salário de atletas atrasado, casa atleta também atrasado. É bom, meu pai amado, né? Isso, o próprio Camboriú publicou tudo isso nas suas redes sociais. Pablo, Rio do Sul estourou as faltas, hein? Fez a quinta falta. Pinhalzinho lá diminui agora, né? Faz um segundo. Maravilha, 3, Pinhalzinho 2. Henrique. Ian. Tentava fazer o toque com o Pablo. Deu certo, ele domina. Coloca no terreno. Rio do Sul toca a bola. Aperta a marcação. Olha o garoto Caio. Acabou pisando errado. Ele sentiu, hein, Charles? Ele sentiu o garoto Caio. Pisou em falso ali. Mas já tá tudo bem com o garoto. Anacleto! Aquele abraço, Anacleto. Obrigado pelo carinho. Senta o dedo no like. Me ajuda no like, hein, gente? Olha a bola. Ela é boa no peito. Colocou no terreno. Preparou o tiro. Sobrou a bola. É nele. É no Rafinha! Ela belisca a trave! A bola sobra de novo para Rio do Sul. Se fecha lá. Caio já manda essa bola para frente. Onde foi essa bola? A finalização do Rafinha, ela belisca a trave, senhoras e senhores do Brasil. Tremeu a trave do Eric no chute do Rafinha. Fica difícil na disputa de bola. Reclama de falta o Xande. Mesa quadrada, Nils. Pablo, grande abraço, sucesso sempre na caminhada. Você é o cara nota mil, obrigado, meu irmão. E acompanhando também o seu trabalho aí, né? E o Gessé está dizendo o seguinte, mais de 200 pessoas assistindo, menos de 60 likes. A galera está moscando, Pablo. Diz o Gessé Carlos, vai lá, gente, vai lá. Tem que chegar pelo menos 100 likes, né? 100 likes, tem 200 pessoas acompanhando, me ajuda. Estou produzindo conteúdo de graça aqui para você, no 0800. Você só tem que me ajudar no like. Aí o Ian, vai arriscar o Ian. 6 segundos. 6 segundos. Acelera o Marcos. Taca ali pau nessa bola, Marcos. Bate na marcação, ela vai caindo já para a linha de fundo. Agora é só o tempo de girar, né, Charles? Aí é contigo, você pegar uma palavrinha rápida de algum atleta aí para a nossa audiência ouvir. Tiro de canto, é o último lance do jogo. É só a bola rolar. Só a bola rolar. Para fim de papo, torcedor, nesse primeiro tempo. 2 para Lages, 2 para Rio do Sul. Jogão, jogão, jogão. Falar aqui com o capita da equipe do Lages, Pablo, antes de ele sair pro vestiário lá. Josué, tava 2-0 pro Lages, Rio do Sul, martelou, conseguiu o empate. O que falar desse primeiro tempo aí? Cara, acho que foi um primeiro tempo equilibrado. Talvez o resultado mais justo é o empate. Eu acho que pegou um pouquinho ali porque a gente treinou, a gente sabia que eles têm o goleiro Ian que joga com o pé. E a gente errou duas vezes ali, coisa que a gente treinou a semana toda. Isso aí a gente... Cara, a gente não pode mais errar isso. Mas tem o segundo tempo, acho que a gente vai fazer um bom segundo tempo e a gente sai com a vitória. Vai lá, garoto, vai dar uma descansada. É isso daí, Pablo. Tá certo, e ele falou uma coisa certa, né? O resultado mais justo. Sim, seria. O jogo foi bem equilibrado para ambos os lados. Lages, exatamente, começou melhor, depois cedeu espaço para Rio do Sul. Rio do Sul aproveitou os espaços no coletivo, não no individual, e acabou fazendo empate em 2-2. Depois o pessoal está perguntando para você entrevistar o Wendel de Rio do Sul e perguntar para ele por que o apelido dele é Dente. Pois perguntamos. Tá bom. Vamos ao nosso intervalinho. Daqui a pouquinho a gente volta com mais emoções nesse segundo tempo da Série Prata, segunda rodada da Federação Catarinense de Futsal. Segura que eu já volto.
Vamos para o segundo tempo. Segundo tempo para definir quem leva os três pontos. Por enquanto, tudo igual. 2-2 no placar. Autoriza a arbitragem. Bola girando nesse segundo tempo de jogo. Aí Lages vai tomando as ações do jogo já no início. Andrei. Leva a bola pelo meio, Marquinhos já recebe. Vai tocando bola com o Josué. Andrei recebe, vai girando, vai pedindo bola o Marcos. Vai encarar, pedalou, levou na boa! Essa bola subiu! Teve a primeira ação do Marcos aí, Charles. Primeira ação do segundo tempo, da etapa de jogo. Pedalou bonito ali pela direita, bateu forte, mas ela foi por cima do gol. Reposição para Rio do Sul. Oferecimento de Realize Veículos. Realize o seu sonho comprando o seu seminovo. Avenida Castelo Branco, 93. É o Fabão. Marquinhos fez a falta, a arbitragem parou, marcou, né, Charles? Marcou mais uma falta do Marquinhos. Ele já vinha segurando o Fabão há tempo. Vai tocando bola ali com o Wendel. Aqui pela canhota. A bola vai caindo para a linha lateral. Lateral que favorece já para Rio do Sul. Início desse segundo tempo de jogo no oferecimento de Baterflex Bateria. Trabalha com toda a linha automotiva na linha Moura. Linha pesada. Andrei. Parcela em 10 vezes sem juros na linha automotiva e 6 vezes sem juros na linha pesada. Chama no WhatsApp aí, ó, 99927-2395. André Matias, boa noite. Cristian, mesmo sendo um dos artilheiros do ano passado pelo Cerrito, está com poucas oportunidades no Lages. Será que ainda está se recuperando de lesão? Até vamos buscar essa informação. Mas acredito que não, né? Não sei se o Cristian estava machucado, Pablo. Mas que ele está, tecnicamente, tá abaixo do nível que a gente já viu ele jogar nos últimos 3, 4 anos. Aí ele está bem abaixo. O Cleverton, lá de Cunha Porã, acompanhando a nossa transmissão. Abraço, amigão. E terminou lá, hein? Maravilha 3. Deixa eu só buscar aqui a informação. Pinhalense 2. Caçador também vai vencendo o Rio do ADC Curitibanos, aliás. Aí o Lages. Marcos era no corredor. Bola foi direto já para a linha lateral. Cartão amarelo agora para quem, hein? Cartão amarelo para o Marcos do Lages Futsal e também para o Rafinha do Rio do Sul. Rafinha também tomou amarelo. Houve aquele famoso empurrão ali. Trocaram farpas aqui no meio da quadra. O Marcos chutou ele por baixo. O Rafinha foi tirar a satisfação. Tomaram os dois cartão. É o Rafinha na parada. Toca a bola no meio. Girou na boa, Wendel. Falta marcada. É para Rio do Sul aí, Charles. Segunda falta da equipe do Lages Futsal, mas foi providencial a falta do Josué. Se ele não faz a falta, o jogador Wendel saía na cara do gol. E deu traço bonito, né? Deu traço legal. Restando 17, segundo tempo de jogo. Ginásio Jones Minosso, a segunda rodada da Série Prata. Em Rio do Sul, três atletas com cartões amarelo. O Gui Matheus e o Rafinha. E o Fabão. O Lages, só o Marcos. E é falta. O Wendel está dando a distância.
Cartão amarelo agora pro banco, né? É para o preparador físico do Lages. Autoriza. O Wendel. Com o Fabão no corredor. Chegou a marcação para mandar essa bola para fora. Ela passa perto aí de ti, hein, Charles? Passou perto do banco, da mesa da arbitragem aqui, Pablo. Aí vem Josué na parada. Marcos pedindo a bola, ele vai carregando a bola pelo meio. Tocou no corredor com o Marquinhos. Pisa. Ganha o Fabão. Vai acelerando a marcação. Roubada de bola. Vem o Lages. Contra-ataque com o Andrei. Josué pro gol. Sobrou a bola pro Andrei pro gol. Bateu na marcação, Wendel. Manda a bola direto pra fora. O contra-ataque rápido aí do Lages, hein, Charles? Armou o contra-ataque rápido, mas a escolha do André não foi mais correta. Se tocasse no Marquinhos lá pela esquerda, seria mais correto. Ele jogou pro Josué na direita, já com a marcação, e a jogada acabou saindo para lateral. Marcando lateral. Já fez levantamento, o Josué de primeira! Bola passa perto do Marquinhos! Olha só a finalização do Josué. Ela bateu na trave. Olhando no replay aqui, bateu no próprio Marquinhos. Josué, dois para cima dele. Marcos. Gira a bola do outro com o Andrei. Aí vem o Lages carregando um pouco mais a pelota. Marquinhos recebe. Toca a bola, inverte bola com o Marcos. Lá pela canhota. Acelera, vai para o balanço. Vai. Um tocou no meio, Josué na cara do gol, Ian para mandar essa bola para a linha lateral, sabendo que o Josué é perigoso, né? É, mas o Josué deu aquela, Josué é esperto, deu aquela cavadinha, a arbitragem não foi na dele, mais uma boa jogada do lado do futsal. Arbitragem pede espaço lá de 5 metros. Carregando, Andrei, finaliza, bateu na marcação. A Manuela está dizendo vice-artilheiro do campeonato passado no banco. Jogo inteiro é brincadeira, diz ela. Andrei. Volta no Marcos. Tocou a bola no meio. Forçou o passe. O Wendel pedindo bola. O William. Aí já recebe já. O goleiro Eric lançou a bola para frente de goleiro para goleiro. Tem pressa Rio do Sul. O Wendel. Vai carregando, tentando achar espaço. Toca a bola do outro lado. Volta no Fabão. Restando 16. O Wendel já vai carregando. Agora fica um pouco mais com a bola. Equipe de Rio do Sul. Fabão tentou dar o traço. Deu o traço para cima. Andrei. Vai achando aquele espaço precioso. O Rio do Sul chegou. A marcação do Andrei para mandar essa bola para a linha lateral. Oferecimento de Mercado Garcia. Você do Cerrito tem Mercado Garcia com ofertas especiais. E um detalhe, hein? Não fecha ao meio-dia no sábado. Lateral já cobrando. Rafinha já recebe. Volta um pouco mais atrás com o goleiro Ian. Rafinha, leva a bola no meio. Marcação do Caio. Vai na disputa de bola. O William. A Manuela pediu. Tá aí ele na parada. O vice-artilheiro do estadual do ano passado. Christian enquadra em Charles Neves. Para alegria do torcedor do Cerrito. A pedidos do torcedor, né, Pablo? E uma falta em cima do Caio. Segunda falta do Lages, primeira falta da equipe de Rio do Sul. E vai o Christian para a cobrança. E é o Christian. O vice-artilheiro do ano passado do estadual. Restando 15-24. No oferecimento de ProSul Proteção Veicular, que tem inúmeros benefícios para você e também para o seu pé de borracha.
Restando 15. Josué perto da bola e Christian. Deixou pro Christian. É tiro, porrada e bomba. Lançou pro gol, bateu na marcação. A bola vai caindo pra linha lateral. E aí vem ele, Eric, com Christian. Toca a bola com Cleison. Diogo, Josué. Vai se movimentando a equipe do Lages. Aí o Christian, pediu o Diogo. Josué, marcação um pouco mais pesada para cima dele. Ele tenta carregar, deixa a bola sair. O Xande pede, lateral para o Chulo. Arbitragem diz que é para Lages. Como é que tá o like aí, hein? Me ajuda aí, eu só preciso de você. É o like, só isso que eu preciso. Produzindo conteúdo de graça pra você, senta o dedo. Christian, sai bem da marcação. Aí o Diogo, acha o Josué, ele pisa nela. Vai tocando bola agora com o Eric. Bola pro Andrei, fica difícil, é muito forte. Ela vai já pra linha de fundo. Oferecimento de Mercado Garcia com ofertas especiais. No sábado não fecha ao meio-dia. Aí o Xande. Vem com o William. Consegue prender bem a bola. O Dussu já manda essa bola para frente, ela vai caindo. Cleison de cabeça espanta o perigo. Aí o Mesa Quadrada está dizendo que Rio do Sul também mudou, mexeu, né? Entrou o xerifão Pablo. Alô, Paulo Roberto! Sabe quem é o Paulo Roberto ou Charles Neves? Você tem ideia? Paulo Roberto, não conheço. Conhece, sim. Muito, por sinal. Grande Nigéria. Oh, Nigéria. E tá aí o Christian, Nigéria. Recebeu na boa. É agora, pra lançar pro gol! Ela vai pra fora! O vice-artilheiro estadual arriscou a primeira, Charles! Ela bateu no próprio jogador do Lages ali, foi pra fora, mas já mostrou porque veio o vice-artilheiro da competição. Diogo brigou por ela, ganhou na boa, toca do outro lado, é caiu na parada, é 2-1, pedalou, pisou mal, a bola volta de novo lá no Cleison. Restando 13, vai ter que voltar um pouco mais atrás com o Eric. E o Diogo sentiu, né? Acabou tomando uma pancada na panturrilha ali e sentiu o garoto. Ai, ai, rapaz, dá pra ver que dói, hein? Já foi lá o preparador físico. Aliás, a parte médica do negócio, né? O fisioterapeuta do Lages pra ajudar o garoto. Enquanto isso, eu falo aqui pra você da Realize. Realize o seu sonho comprando o seu seminovo. É na Realize! Avenida Castelo Branco, 93. É o Cleison. Olha o Caio. Aliás, o Marcos, esse gosta do X1, gosta do balanço. Pisa nela, chama a marcação, toca a bola no Caio. Outro é rápido pra caramba. Toca a bola no meio, Cleison recebeu, tentou inverter de novo, acabou entregando de graça, vem no William, vem Rio do Sul na parada, tentou lançar pro gol, Rafinha brigou por ela, a bola bate no Marcos, vai pra linha lateral. Estando 13. Oferecimento de ProSul, proteção veicular que tem inúmeros benefícios para você e para o seu carro. Rafinha. Vai tocando bola com o Ilha. Prende. Ian já recebe. Vem com o Xande. Pablo deixou a bola passar. É pra ele! Pra Ilha! Ah! Boa finalização! Pesado, Eric! Eric do céu! O paredão, Eric, Pablo. Salvou mais uma vez a equipe do Lages Futsal. Essa bola sobrou sozinha pro Ilha. E ele bateu forte. O Eric fez a defesa lateral já cobrado. Aí o Pablo. Rafinha. Camisa 11 é dele. Toca a bola no Xande. Pisa nela. Volta um pouco mais atrás. O William de primeira. Volta no Xande. O do Sul vai tocando a bola. O placar tá apertado ainda. 2-2 da parada. Aí o Ian.
Toca a bola na frente, vem Rio do Sul pro gol! De Rio do Sul. Aí você vê toda a jogada construída. Ele recebeu lá pela canhotinha Xande para disparar o canhão para fazer o terceiro. E Charles para mexer no placar. Recebeu sozinho lá pela direita. Tocou ela por baixo do Eric, que nada pôde fazer. E Lages agora está atrás do placar. Lages tem 2, Rio do Sul 3, Pablo. Restando 12. No oferecimento de Mercado Garcia em São José do Cerrito, tem Mercado Garcia. É o Matheus para Rio do Sul. Vem com o Pablo. Aí o Ian. Toca bem a bola. Rio do Sul. O Caio. Eu estou fazendo a falta. Arbitragem viu, já parou, já marcou em Charles. Falta bem marcada. Esperteza ali do Matheus de Rio do Sul. Viu que a marcação do Caio vinha forte ali. Deixou as costas. Ele empurrou pelas costas. Falta bem marcada. Terceira falta do Lages. No 11:51. Aí do camisa número 3, Matheus ali para cobrança. Roubada de bola. É Lagiana. É para fazer! A defesa do Ian! Era o Andrei na parada. Olha só no replay. A roubada foi espetacular. Foi espetacular. O Ian defendeu lindamente. Bola, Charles. Ele recebeu essa bola, roubou essa bola no meio sozinho e foi na frente do goleiro Ian, que bateu fraquinho ali pra cima do Ian, que fez uma bela jogada, mas uma bela jogada do jogador Andrei do Lages. O Marcos tocou no Marquinhos, lançou, não tinha ninguém pelo lado canhoto. Estando 11. No oferecimento de Butterflex, bateria, precisou de bateria, vocês sabem. Você sabe. Chama a Butterflex no telefone 999-27-2395. É Matheus, já recebe, toca a bola. O Ian. Sabe muito bem jogar com os pés. Deu espaço, ele vai finalizar. Subiu. Vai para a linha de fundo. Reposição de bola, tem pressa a equipe lagiana. Vai ficando atrás do placar. Aí o Marcos. Opa! Opa! Marcou. Segunda falta de Rio do Sul para cima do Marcos. Segunda falta no segundo tempo de Rio do Sul. E amarelou também o atleta número 3, Matheus. Manda um abraço aqui para o Ezequiel Amaral. Tá dizendo aqui que dupla, meu amigo Pablo, e o fenômeno Charles Neves. Grande Ezequiel. E sentiu o garoto, né? Sentiu, a jogada foi mais forte ali em cima do garoto. Tá recebendo atendimento ali o Marcos. Restando 10:54. E aí o Jefferson frisa bem aqui, Lages treina todo dia, enquanto Rio do Sul treina uma vez por semana. Essa é a vantagem de ter um elenco qualificado como a equipe de Rio do Sul, né? Treina uma vez na semana. Jogam todos os campeonatos que tem na região do Alto Vale. De certa forma, estão preparados, Charles. Estão, sim, Pablo. E se você parar para analisar a equipe, por mais que ela esteja perdendo o jogo, ela não rifa a bola. Ela não sai loucamente buscando o placar. Ela sai tocando de pé em pé.
E foi o que aconteceu nos três gols que a equipe de Rio do Sul marcou. E o técnico Gênero foi muito bem, ele trabalha o coletivo, né? Olha o Marquinhos. Lateral já cobrado, vem aí o Diogo. Andrei. Luiz já recebe. Toca a bola no Marquinhos. De novo o Diogo. Chama um pouco a marcação, toca no meio. Andrei tocando bola no Luiz. Vai tentando achar aquele espaço precioso aqui pela Giana. Luiz vem na velocidade, a marcação dura para cima dele. Matheus Perfilho lança essa bola para a linha de lado, lateral para Lages. Andrei na parada. Batemos em cima do Matheus, está marcando o tiro de canto. A arbitragem está com o braço levantado ali, Charles, informando o quê, hein? Olha, Pablo, não entendi a sinalização dele. Se pegou no braço...
Aí voltou. Voltamos com o áudio. Obrigado, galera! Restando 7h45. Tudo certo com o nosso áudio aí? Tudo certo, né? Sobrou certinho o Xande. Ele que já deixou a sua marca registrada, ele que fez o terceiro. Aí o Caio fica sem opção de jogo. Tá difícil pra achar aquele passe, hein? Fecha bem a marcação a equipe de Rio do Sul. Ele não teve opção, teve que jogar em cima do atleta de Rio do Sul ali, buscou o lateral, já com... Voltamos! Conexão tinha caído o nosso sinal também, né? Mas agora tá tudo certo. Vai fazendo o seguinte, vai sentando o dedo no like aí, hein? Me ajuda aí. Restando 6h35. Do Wendel para fazer a cobrança do lateral. Rio do Sul vai vencendo no placar de 3-2. Aí o Wendel. Rafinha. Vou tocando errado o Ian. Andrei. Aí o Josué. Vai tocando bola com o Diogo. O Josué de primeira. Com o Andrei, ele não deixa a bola sair. O Caio pede, recebe aqui pela direita. Acelera o jogo, toca a bola com o Josué. Vai pro X1. Vem a equipe de Rio do Sul. Bola correu demais, ficou difícil ali pro Rafinha. É o Marquinhos. Falta marcada, diz a arbitragem. E a terceira de Rio do Sul, né, Charles? Empatados em faltas. Lages 3, Rio do Sul também 3. Aí Josué acelera. Toca a bola no Diogo. Vai pra cima, vai pro X1. Levou na boa, tocou no meio. Tentava, Josué! A roubada de bola de Rio do Sul com Rafinha. Ganhou Josué de novo na parada. Levou na marcação. Carga pesada pra cima dele. A arbitragem diz que não. Segue lá a pelota, hein, Charlie? Sentiu o Josué, ficou caído no chão. Mas acho que é mais cansaço, Pedro. Pediu a galera do rodo, né? Os rodoboys. Alô, Marcelinho! Aquele abraço, Marcelinho. Estando 5h25, segundo tempo de jogo. Agora é nítido que o Lages Futsal sentiu o cansaço, Pablo. Diminuiu o ritmo, deixou o Rio do Sul crescer no jogo. Nivaldo Pereira, bora Lages, estamos aqui na torcida em Catanduvas. Boa sorte a vocês, ótima transmissão. Como sempre, o Naldo, grande Naldo. As imagens de Dani Almeida. O pessoal resolveu numa reunião, hein? Senão colocou a chefa pra trabalhar, hein? Ela resolveu, não. Chega de você fazer câmera, narrar, caracteres. Agora é comigo. Vai dividir o salário de 15 mil. É, meu Deus do céu.
E a Andressa diz o seguinte, lógico, né, que estão cansados, o treinador não mexe no time, diz a Andressa. A Andressa está revoltado com o técnico Henrique Biasi. Olha só, Caçador, hein, jogão, hein. 3, 4 a 3 agora para cima da DC Curitibanos. Tá jogando em casa? Caçador tá jogando em casa em forma Brenda. Jogão de futsal. E aí vem o Marcos. Vai tocando bola do outro lado. Faz uma graça. Finaliza, bateu na marcação. Marcos! Finalizou a defesa do Ian. Olha só onde foi essa bola. Bola bateu no Marquinhos, ele estufa a pelota para mandar ela para fora. A defesa, né, do goleiro Ian, né? Aí o Andrei. Vai carregando a pelota, encara a marcação. Toca a bola do outro lado. Aí o Marcos vai para cima, ele gosta do X1, preferiu fazer o toque no Andrei. Marquinhos faz o pivô, segura. Chama alguém para jogar com ele, apareceu ali o Andrei. Caio, Marcos. Vai levando bem a pelota, Marquinhos recebe, segurou, são dois para cima dele, ele tenta escapar. Xande faz a cobertura, ele deixa a bola aí para a linha lateral. E o Marcelino está dizendo que o Lage está gastando todas as energias nos treinos. E o Rato informa que o jogo está sendo na casa da DC Curitibanos. Lá no Onofrão. Restando 4, torcedor. Aí o Marcos. Vai pra cima. Vai pro X1. Lançou pro gol! Ela bate na trave! Goleiro bom tem que ter sorte também, hein, Charles? Tem que ter sorte. E esse jogador, Marcos, ele tá fazendo a diferença aqui na ala direita, Pablo. Pediu de tempo. Vamos ouvir o que o técnico Henrique Biasi vai pedir aí, Charles. Prancheta nele. Atenção nessa bola. Correr atrás pra gente empatar o jogo. Lembra, Josué, na lateral nosso lá. Já vem pro lateral aqui. Tá. Cristian, você aqui pra mim no fundo. Tá, Andrei, Josué, o Fabinho e o Cleiton, tá? As movimentações não vamos esquecer. Puxada daqui do 3, tá? Igual a gente fez hoje de manhã, tá? Nível de concentração alto, passe bom, tá? Acelerada boa, principalmente não esquecer dessa bola passar da segunda linha e ganhar essa bola. Outra coisa, essa bola aqui, observou, que montou o 3 aqui, girou a bola rápida, a superioridade vai vir para esse lado aqui, tá? Toda a finalização. Vem o Cleison, número 12, como goleiro linha. E ele coloca o Christian para fazer aquele pivô de referência, né? Final é Curitibanos, ADC 3, Caçador 4. Que Caçador. Jogão que foi, hein? Olha, Caçador fazendo o dever de casa, né? Conseguindo roubar ponto na casa do adversário. Vem goleiro linha, equipe lagiana. Aí o Luiz da parada. É o famoso kamikaze. Andrei com Josué. Cleison. Christian. Não deu aquele espaço, né? Pra finalização. Olha o Christian. Vai tocando bola aqui pela lagiana. Christian, tentar receber na boa, fica difícil para finalização. Aí o Christian, é agora, preferiu voltar no Andrei, vai preparar o tiro, Christian, na perna, boa! Pablo teve que se jogar no chão para poder salvar essa bola, hein? Porque sabe que o Christian tem o pé calibrado. Tá indo a gurizada do rodo lá.
É, a galera ali do Rodoboy, né? Para poder secar a quadra. É o Christian. Tá lá na cobrança. Alô, Roberto Júnior, aquele abraço, Roberto. Ele que é membro do canal. Aí Josué já recebendo na boa. Aí Luiz. Josué. Aí tocando bola, a equipe lagiana. Toca a bola do outro lado, Christian. Ficou difícil para finalização. Pablo tá fechando o ângulo lá do, Christian. Aliás, o Xande. Aí Josué acelera um pouco mais o jogo. É para finalizar. Bateu em cima do Pablo. Restando dois. E agora no lugar do Christian entra ali o Marcos. Aí o Marcos. Josué. Vai tirando bola com o Andrei. Vai fechando a sua casinha. Lages pelo menos tenta chegar no gol de empate. Sobrou Marcos na finalização. Tocou bola pro gol. Ela vai para fora no chute do Xande. Lembrando que Lages na terceira rodada vai até a cidade da Chaxiense, né? Até Chaxim. Enfrentar a Chaxiense. E Rio do Sul folga, né? Na próxima rodada. Adversário na terceira rodada é a equipe da Chaxiense. No dia 13. A equipe lagiana. Aí Luiz. Recebe a bola pelo meio, voltou. O Marcos pisou nela. Josué. Um minuto. Aí o Cleison. Josué finalizou. Voltou no Luiz. Ficou difícil para finalizar. Aí o Cleison. Achou o Marcos. Josué. Tirou. Acha o Marcos. Fica difícil para finalizar. Vai achar aquele espaço precioso. Lançou na cara do gol. Cleison perdeu. A bola vai indo para a linha de fundo. ...46 segundos para terminar. Rio do Sul vai conseguindo, por enquanto, a sua segunda vitória, hein? Vai pontuando. 6 pontos na tabela. Josué, carga pesada para cima dele. É falta. Cartão amarelo pro Henrique. Henrique, número 19. Henrique recebe cartão amarelo. Olha só as faltas, hein, Charles? Na questão de cartões também, né? São 4 faltas de Rio do Sul, 3 do Lages. Mas no cartões, o Gui tomou um cartão, Fabão, Rafinha, Henrique. 4 cartões amarelos nesse jogo. 5. 5, né? 5. O Matheus também. O Matheus também recebeu o cartão amarelo. Aí o Cleison na cara do gol. Pedido de tempo. Pedido de tempo. É da equipe de Rio do Sul. Vamos ouvir, vamos ouvir. Pessoal, vem aqui. Ei, vem cá. É hora de ganhar o jogo, tá? Tá em quadra Pablo. Quem tá em quadra? William? Pablo Henrique, né? Pablo, vem um pouquinho pra jogada aqui. Então, Rafinha. Rafinha aqui, Fabão, o William e Henrique, certo? Lateral. Eles vão vir com tudo agora aqui, certo? Essa bola vem aqui, ó. Sai diagonal. Fabão vem. Já se manda ameaça aqui, ele inverte. Henrique, entra pisando. Acho o Fabão nessa subida aqui, tá? Gente, pra matar o jogo, tá? 27 segundos, gente. Pra matar o jogo. 27 segundos.
para matar o jogo, Pablo. Ou você faz um gol ou segura o placar que está em 3-2. O Juliano Alves está dizendo, opa, boa noite, meu amigo. Hoje Caçador venceu Curitibanos por 4-3 para Caçador Futsal. Tem pressa agora Lages. Vem o Josué. Tocando bola no Luiz. Lages vai conhecendo a sua segunda derrota. A primeira foi para Chapecó, agora para Rio do Sul. Acabou escorregando. A arbitragem para e marca a quarta falta, é isso? Marcou falta. Que favorece já para Rio do Sul. 4 segundos. É só o tempo da bola girar, né? Só o tempo da bola girar. Para fim de papo. Fim de papo, torcedor! 2 para Lages, 3 para Rio do Sul. Lages conhece a sua segunda derrota. Não inicia bem o estadual, hein, Charles? Não inicia bem, Pablo. A segunda derrota da equipe do Lages. Se apresentou bem na primeira etapa. Depois, na segunda etapa, sentiu um pouco do cansaço, diminuiu o ritmo e Rio do Sul se aproveitou dessa questão e acabou fazendo o dever aí, ganhando de 3-2 fora de casa. Vamos pegar o garotinho, o Caio aqui, Pablo. Um dos destaques da equipe do Lages Futsal. Fez o primeiro gol dessa noite aqui numa bela jogada pela esquerda. Caio, infelizmente o Lages sofre a sua segunda derrota. A equipe jogou bem ao todo, mas pelo que a gente notou, sentiu o cansaço. É, boa noite a todos, agradecer aí pela moral aí. E eu acho que assim, ó, a gente ficou com bastante posse de bola, mas faltou a gente aprofundar nas alas. Eles estavam deixando a ala muito aberta, como foi o primeiro e o segundo gol. Só que a gente não aproveitou, e acho que se a gente jogasse um pouco mais dessa forma, e também levando em consideração que o goleiro linha deles é bem bom, o goleiro deles vem com o jogo dele muito forte. E eu acho que faltou a gente essa marcação ali um pouco mais intensa ali, na primeira linha, que a gente conseguia manter a vitória. Mas é seguir trabalhando e coisas boas virão. Beleza, garoto. Agora pensar no próximo jogo em Xaxim, né? É isso aí. Pensar no próximo jogo, trabalho. Bora em busca da vitória. Valeu, garoto. Marquinhos, faz favor, Marquinhos. Vamos falar com o Cap. Marquinhos vai tirar uma foto agora, ali, ó. Eu, mocinha. Que show de bola isso, né? Esse registro é top. É bom. Marquinhos, que falar desse jogo, garoto? Lages sofre a sua segunda derrota na competição. A equipe até a primeira etapa se comportou bem, não sentiu tanto cansaço. Depois a equipe deu uma caída e Rio do Sul se aproveitou disso. Eu acho que até de uma forma geral, eu acho que o time até jogou bem, sabe? Mas a questão é que o time deles tem uma certa experiência e foi levando o jogo. Eu acho que a gente teve até mais bem condicionado do que eles, né? Nessa parte física, que até você frisou. Mas a gente teve alguns momentos cruciais onde os erros individuais acabaram acarretando a derrota da nossa equipe. A gente se programou para certas situações, né, que a gente sabia que eles tinham ali de ataque, e acabou que a gente se desligou em alguns momentos e não conseguiu neutralizar. Cara, é complicado, né? Não podia ter tido essas duas derrotas aí consecutivas, né? Mas agora, começo do campeonato, a gente tem que colocar a cabeça no lugar, continuar trabalhando para buscar os resultados. Marquinhos, sabe se tem alguma novidade chegando aí para a equipe para os próximos dias? Cara, eu não sei te dizer nada, tô nessa questão aí não é da minha parte, né? Você quer matar o cara, né? Que é o cara que faz essas contratações, então minha parte mesmo é aqui em quadra, então a gente vai tentar trabalhar agora nas outras semanas para buscar esses resultados aí que a gente perdeu esses pontos. Ele tá segurando, Pablo. Ele não, sabe ele que não, tem, ele mas não é, ele não quer ele é revelar. Eu vou te explicar ele um negócio. Essa parte aí não é comigo. Eu vou te explicar um negócio, Charles Ness. Ele não quer revelar. Eu vou te explicar um negócio. Ele é jogador. Essa pergunta se deve ao presidente. Mas claro, com certeza. Mas ele também sabe quando... Se sabe, se não vai falar. Não, né? Com certeza. Não vai abrir o jacaré, né? Exatamente. Muito bem. Tem mais alguém aí do Lages? Somente acho que o Josué está dando uma entrevista. O Josué que deu a entrevista aqui. Vamos pegar uma palavrinha do capita aqui, Pablo. José, infelizmente a vitória não veio,
e o que pensar aí para os próximos jogos do Laje Futsal? Cara, acho que, como eu falei para eles ali, não, o nosso trabalho, a questão do nosso dia a dia, eu acho que não vai mudar muita coisa. Mas liga o alerta, acho que são duas derrotas. Eu acho que hoje o nosso jogo foi mais equilibrado do que o primeiro jogo em Chapecó. E a gente pecou no 5x4, cara. A gente trabalhou a semana toda, a gente conhece o Ian, conhece os pontos fortes da equipe dele, trabalhou em cima disso. E aí, em momentos de desatenção, a gente tomou... Foram 3 gols de 5x4 com o goleiro ali no campo de ataque. E falar pra vocês, a gente trabalhou a semana inteira em cima disso. E aí, cara, não tem o que falar. Acho que é momento de desatenção que a gente tomou o gol. Acho que a nossa equipe se reestruturou toda, né? Acho que saiu a base que o time foi campeão ano passado. Um treinador novo, então acho que vai levar um tempinho até a gente... bons olhos, assim, o trabalho que vem sendo feito. Vai levar um pouquinho de tempo. Eu sei que os resultados não é o que nem a torcida quer e nem o que a gente esperava. Mas a gente vai continuar trabalhando. Não tem outro caminho. Acho que é trabalho, evoluir os pontos que a gente errou e seguir. Não tem muito o que fazer. Trabalhar. Levantar a cabeça, sacudir a poeira, que tem mais campeonato pela frente. Isso. Valeu, pessoal do Na Geral. Obrigado pela audiência aí. Um abraço pro Pablo, que sempre acompanha nós. Então, acho que é isso. Agradecer a vocês que sempre estão acompanhando nós e a gente vai continuar trabalhando, lutando pra melhorar. Acho que a gente tem que melhorar coisas ainda e a gente vai melhorar. Pode ter certeza. Sucesso na temporada, garoto. Valeu. É isso aí, Pablo. Ficamos por aqui. Infelizmente, a vitória não veio, mas foi um belo jogo de futsal aqui na cidade de Lages. Um forte abraço a todos e próximo compromisso do Lages Futsal na cidade de Xaxim. Contra a Xaxiense. No dia 13, onde a equipe do Lages viaja até a casa da Xaxiense para tentar, né? Vai ter aí praticamente uma semana. Tem praticamente uma semana, né? Uma semana aí de treinamento. Vamos colocar duas, né? Porque o resto da semana trabalha, duas semanas para trabalhar, para tentar aí conseguir os primeiros pontos no estadual. É difícil? A gente sabe que é, porque a Xaxiense é uma equipe que também se reforçou. Tem o Cris Negão lá, tem uma equipe, tem uma galera que é muito, muito forte. Então a gente sabe que não é fácil, não vai ser vida fácil para a equipe lagiana, que conhece a sua segunda derrota, uma goleada contra Chapecó. Agora conseguiu equilibrou o jogo, saiu na frente com dois lances, com o próprio treinador Henrique Biasi pediu para trabalhar nas alas, onde realmente estava acontecendo o jogo. Mas aí, momento de desatenção, de marcação. Rio do Sul, uma equipe forte, uma equipe experiente, como o próprio torcedor aqui de Rio do Sul vinha frisando. Uma equipe que treina uma vez na semana, mas se conhece, é experiente. Conhece muito bem a primeirinha, como a gente fala, né? Que é a Série Prata. Conhece muito bem a Série Prata. Sabe como jogar. Só que tem um detalhe, né? Tem um detalhe. Lages é uma equipe nova. Muitos atletas aí não se conhecem, estão se conhecendo. Ah, dá tempo ao tempo? Sim, claro, dá tempo ao tempo. Porque o próprio forma de disputa do estadual favorece, porque todos vão se classificar. Ah, não dá para agora se desesperar. Claro que é o primeiro lugar, quem terminar em primeiro colocado nessa fase de classificação vai direto já para as quartas de finais. Mas ainda dá tempo dessa equipe se conhecer, porque todos vão se classificar. O problema maior vai ser no mata-mata. Que é aquela história, dois jogos, perdeu, tá fora. Aí sim, essas equipes, eu não digo só Lages, mas essas equipes têm que estar bem afinadas para que na segunda etapa do catarinense da Série Prata, aí a gente tem que ver futsal. Porque por enquanto agora é mamão com açúcar, né? Algo tranquilo, todos se classificam, o regulamento aceita isso, os clubes aceitaram. Eu particularmente friso e volto a falar, sou contra.
gosto de ver na primeira fase cair um ou dois ou quatro, alguém tinha que cair. Mas não, resolveram. Por quê? Questão de patrocínio, patrocinador aparecer, entendo também dessa forma. Acho bacana, porque os clubes precisam sim de apoiadores, precisam de patrocinadores para aparecer mais, para ter maior publicidade, para que o ano também estique um pouco mais, tem todo esse detalhe bacana. Mas para a questão de disputa, nós aqui, como torcedores, nós como apaixonados pelo futsal, a imprensa, que gosta de ver o circo pegar fogo, de ver o parquinho pegando fogo. Essa é a ideia nossa. A minha ideia é a mesma do torcedor, que gosta de ver a coisa pegar fogo. Ah, caiu quatro. Aí vamos para... Aí sim, mas na questão de conseguir fundos, dinheiro e tudo mais, essa forma é bacana. O patrocinador aparece, tem mais jogos, enfim, né? Tem todo esse detalhe. Mas eu, se eu sou presidente, e pensando como presidente, pensando também como treinador, é a hora de se conhecer, é a hora de se entrosar nessa primeira fase. Segunda fase não dá pra errar, porque se errar, como diz o meu amigo, lascou, né? Lascou, segunda fase, lascou. Torcedor, muito obrigado pelo carinho, falei até demais. Tinha que falar na segunda-feira é dia de falar. Lá no nosso bate-papo, às 19h30, repercutindo tudo esse jogo aí, hein? Tudo, e também as outras rodadas. Faz o seguinte, se não é inscrito no canal, inscreva-se. Deixa aquele like, me ajuda aí. Da mesma forma, siga o nosso Instagram, nageral.es. Aquele abraço.